Hoje é com uma imensa felicidade que participei da criação do novo município e da qual nós falávamos num ponto que atinge o município de Marataízes e que também atinge o nosso município aqui no Rio. É o chamado barismo, cultivado em outras eras, cultivado em outras épocas e que já não cabe mais. No século 2000, numa virada de milênio, já não se cabe mais barismo. Já não se cabe mais aqui falar que Júlio vai tirar a sede da prefeitura. Já não se cabe mais aqui falar em Vila do Itapemirim, em Itaipava, Itaoca, em Garrafão, Graúna, Piabanha, enfim. Não se pode mais falar em Campo Acima ou qualquer outra comunidade. Falaremos sim, no município unido, em Passirinho. Falaremos do grande Itapemirim que sonhamos com nossos filhos, que sonhamos com nossos anciãos, que sonhamos para todas as pessoas que por aqui vêm passar. Já não nos cabe aqui discursos errados, de dizer que este é melhor ou aquele é pior, só por morar em locais diferentes. Caros governantes, o juiz sábio disciplina seu povo e o governo de um homem inteligente é bem organizado. Qual o juiz do povo, tais os seus ministros, qual o governador da cidade, tais os habitantes. Um rei sem instrução arruina o povo. Uma cidade se fundamenta na inteligência dos seus chefes. O governo da terra está nas mãos do Senhor. Ele suscita, no momento oportuno, o chefe adequado. O sucesso de um homem está nas mãos do Senhor. É ele que dá o escriba a sua glória. E para quem ainda acha que a eleição não acabou dia 3, eu gostaria que prestasse muita atenção agora, porque para a gente terminou. Não guardes ressentimento do próximo, seja qual for a sua falta, e nada faças com arrogância. A soberba é odiosa ao Senhor e aos homens. Tanto a um como aos outros é detestável a injustiça. E por causa das injustiças, das violências e do dinheiro, é que a soberania passa de um povo para outro. Não perdemos a nossa soberania. Boa noite. Obrigado. Em três grupos, doutor Paulo Sérgio. Poderia aumentar o intercâmbio de vocês.
vez mais serem vencidos pela dignidade e honestidade do exercício da função pública. Muito obrigado a todos. Meu. Aqui de novo, e eu vou com ele, e vou com o Gazani também. E nós vamos pedir o voto para governador e para deputado estadual, mas não é com tapa nas costas, não, é com trabalho. Obrigado. É com o nosso posto de saúde, é com o nosso telefone. Quisera Deus, Maria, eu falei hoje cedo, nós tivéssemos condições de pedir uma linha para o céu e falar: Papai do céu, tem algumas pessoas do mundo que nós queríamos conversar. Eu cito o pai de Juarez. Faleceu dizendo: meu filho, será que eu não vou conseguir ver com vocês o telefone do Gomes? O telefone está aqui. Alô, meu. Cidadão partido aqui, não acreditando mais na política de Tapimirim. Mas nós estamos aqui para virar essa página e transformar esse Tapimirim no Tapimirim do nosso sonho, gente. É verdade, Juarez. Não pode aqui. Bater a porta de vocês e falar: olha, o meu deputado estadual é Gazani, mas ele não vem com promessa, não, porque se ele me enganar, eu vou cobrar dele. Gazani, nós temos um compromisso, mas ele não é gente de enganar ninguém, não, como está o senador Zé Inácio, líder do governo, um homem digno, íntegro, e nós só podemos andar com gente desse tipo porque nós somos igual a ele, Cacau, porque nós somos iguais a ele, Gazani. Porque é um homem que não olha pra gente, ensina o trabalho. É um senador da República. Conversa com o Fernando Henrique a hora que quer. E hoje está aqui com prazer, com o coração, de abraçar vocês. De dizer que o Itapimirim sempre renova a vontade minha de trabalhar com política. Então hoje nós estamos aqui, senador, para agradecer a você. E eu tenho certeza que São Valentino, onde esteja, está muito bem. Ele vai olhar pra gente. Ele, São Pedro Siqueira, não podemos esquecer. Vamos lá, vamos lá pra gente ver a escola reformada, a nossa quadra, o nosso posto telefônico, e nós ainda vamos assumir mais um compromisso com vocês. Já fechamos com a Marinha a transformação da nossa estrada numa forma mais reta, que vai começar na Operação Dragão. E nós vamos para a nossa luta, colocar o nosso posto de saúde, e depois nós vamos bater a porta da casa de vocês para pedir um voto. Mas não com promessa enganosa, com trabalho, sinceridade, honestidade, com a marca da nossa vida. Obrigado, gente. Boa.
prefeito de Itapemirim. O crime aconteceu hoje pela manhã. A polícia agiu rápido e já sabe que foi crime de mando. Duas pessoas estão presas. O crime chocou a cidade. Dinovaldo Rodrigues Peçanha era do PSDB. O crime aconteceu às 10 da manhã. O prefeito Dinovaldo Rodrigues Peçanha estava dentro do consultório de uma clínica odontológica em Marataízes. Peçanha levou tiros na cabeça e no tórax. Morreu na hora. Os bandidos fugiram num Del-Rey roubado. Dentro da clínica, muito sangue espalhado. Marcas de balas na parede e até no computador. No chão, os óculos do prefeito assassinado, esta máscara usada pelos criminosos e cápsulas de balas de revólveres. A PM interditou a clínica. Na rua, muitos curiosos. A polícia agiu rápido. No início da tarde, dois suspeitos foram presos no município de Presidente Kennedy. Dinovaldo Rodrigues Peçanha foi eleito pelo PSDB. Tinha 35 anos e era solteiro. O prefeito de Itapemirim sofreu um atentado. Há 2 meses ele foi vítima de uma tentativa de homicídio na Rodovia do Sol. Os 2 homens acusados de matar o prefeito já chegaram à Vitória. Eles confessaram o assassinato. A polícia trabalha com a hipótese de crime político. Sussem Gazal para o Segunda Edição. E a polícia já sabe quanto foi pago pela morte do prefeito. O delegado Germano Pedrosa, que está apurando o crime, disse agora há pouco que a empreitada foi de 20 mil reais. O delegado só não revelou quem seria o mandante do crime. O governador José Inácio Ferreira decretou luto oficial pela morte do prefeito. Dinovaldo Rodrigues Peçanha era do mesmo partido do governador. Em nota oficial, o governo lamentou o assassinato. Mais dúvidas? Sabe quem foram os mandantes do assassinato do prefeito de Itapemirim, Dinovaldo Rodrigues Júnior? O crime foi político. O prefeito foi morto ontem dentro da clínica odontológica de sua propriedade em Marataízes. A justiça decretou a prisão temporária dos irmãos Gênesis e João Bosco Bechara. No velório hoje, muita emoção. Milhares de pessoas fizeram fila para se despedir do prefeito. Parentes, amigos e eleitores. Políticos também compareceram. Eu acho que tem que se tomar medidas urgentes para que isso não volte a acontecer, principalmente no Espírito Santo. Está acontecendo com a classe política assustadoramente. Dinovaldo Rodrigues Peçanha Júnior, 35 anos, era solteiro, tinha 3 irmãos e morava com os pais. A mãe não saiu de perto do caixão. Ao lado da bandeira do município, a camisa do time. O prefeito tinha sofrido um atentado há 2 meses. A namorada disse que ele sabia que podia ser morto a qualquer momento, mas ontem dispensou o segurança. Você imagina quem possa ter feito isso? Não tenho ideia, mas ele sabia. Ele tinha falado que iam buscar pessoas no Rio para matar ele. Ele sabia disso? Sabia. Ele não andava com segurança? Às vezes, nem sempre, ia dizer que ele não ia morrer assim, não. Ele sabia que estava perseguido? 4 delegados de Itapemirim e Vitória investigam o caso. Mais de 15 policiais estão à procura dos mandantes do crime. O juiz Vitor Alcuri Júnior de Marataízes decretou ontem à noite a prisão temporária por 30 dias de João Bosco Bechara e Gênesis Bechara, irmãos do ex-prefeito de Itapemirim, Jorge Bechara. De acordo com o delegado, o ex-prefeito não tem qualquer envolvimento no crime, mas não há dúvidas da participação dos irmãos dele. Os 2 pistoleiros presos ontem pela polícia confessaram e existem outras provas. Pelas provas testemunhais e documentais e periciais que nós já temos, eu posso dizer para vocês que eles são os mandantes. Agora nós dependemos de prendê-los e na oitiva deles confirmar ou não. Além dos irmãos Bechara, identificamos 2 outros elementos que fugiram. E nós temos testemunha ocular que presenciou que antes do crime, o Gênesis Bechara e mais um outro indivíduo estavam parados próximo ao local do fato. As pessoas que conviviam com o prefeito concordam com a hipótese de crime político. A hipótese mais provável é isso, mesmo porque a polícia tem em mãos cheque de emitente e que, se for realmente, envolve político. É político diretamente. O depoimento dos 2 acusados de terem atirado no prefeito terminou de madrugada. A polícia também ouviu testemunhas. O carro utilizado pelos pistoleiros também foi apreendido.
O Del Rey com placa de Cachoeiro de Itapemirim, usado na fuga, foi trazido ontem à noite. Está estacionado na frente da Delegacia de Crimes contra a Vida, no centro de Vitória. William e Aldemir, que confessaram ter matado o prefeito, já têm advogado. Eles continuam detidos no prédio, na única cela da delegacia, juntos com mais 8 detentos. Entre eles, Romarinho, acusado de ter participado do assassinato do prefeito de Iúna. O depoimento de William e Aldemir acabou de madrugada. Eu conversei agora há pouco pelo telefone com o delegado titular do caso. Germano Pedrosa disse que na madrugada de ontem também foram ouvidas aqui na delegacia as 3 testemunhas do assassinato. Gisele, secretária do prefeito, um paciente e uma mulher que teria vendido o carro para um dos mandantes do crime. O delegado conseguiu confirmar que são 4 os homens envolvidos no assassinato. 2 teriam entrado no consultório. 1 esperou na porta e o outro no volante do carro. O delegado disse também que já está de posse dos 4 revólveres encontrados no Del Rey. A novidade é um rascunho do interior do consultório, marcando por onde os assassinos deveriam entrar e sair. Feira, os irmãos Bechara estão com mandado de prisão decretado. A vice-prefeita do município será chamada para prestar depoimento. Hoje, a polícia mostrou os materiais apreendidos, entre eles, um cartão com o mapa da clínica onde o prefeito foi morto e as armas do crime. São 4 revólveres, munição, estilhaços e cápsulas de bala, R$ 950 em dinheiro, um cheque, uma máscara e os documentos do carro usado no assassinato. Dentro do carro estava este cartão com timbre da Assembleia Legislativa, onde no verso há um mapa dos arredores e do local onde o prefeito foi morto. Os 4 homens presos estão na divisão de homicídios do centro de Vitória. Eles são Wellington da Silva Lopes, Aldemir Lopes da Silva, José Ubirajara da Silva e Dejaciano Vicente Gomes. Este foi o último a ser preso. Todos eles confirmaram que os mandantes do crime seriam os irmãos João Bosco e Gênesis Bechara. Além dos irmãos João Bosco e Gênesis Bechara, a polícia procura por um outro homem, Humberto Alves Pereira, o Betão. Agora nós vamos ouvir as vítimas, os familiares da vítima, inclusive alguns funcionários da prefeitura, para nós checarmos de vez se existe participação da vice-prefeita e também de outras pessoas que tinham interesse na morte do prefeito. Ao da tarde, no cemitério de Itaipava, no sul do estado, o governador José Inácio Ferreira chegou de Brasília e foi direto para Itapemirim.
Pega na cabeça aí que você acha. Pega pra cá. Compadre, solto. É aquele gordão do pisando igual aqui também? Não. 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 Porque eu não poderia deixar de estar aqui para vê-lo pelo menos por uns segundos antes desse férito baixar a terra. Eu quero dizer a você, Juninho, que eu tinha que vir aqui para depositar a minha lágrima no seu férito, para deixar a minha saudade, para que você levasse consigo a minha lágrima e a minha saudade. Você foi uma pessoa extremamente importante na minha vida em pouco tempo que nós convivemos tão intensamente. Na verdade, provavelmente eu não teria sido governador do estado se você não tivesse ficado ao meu lado. E você foi de uma dedicação e de uma lealdade que superaram todas as expectativas. E você sonhou junto comigo em construir um novo Espírito Santo. Eu quero dizer aqui, Juninho, estou aqui junto de você, certo de que você estará se vendo agora e vendo a sua vida toda, que foi uma vida de extrema utilidade. Eu estou aqui para dizer a você que eu reconheço a sua lealdade, a sua dedicação, o entusiasmo com que você sempre viveu. Sempre foi um homem apaixonado por tudo que fez. Nunca o vi triste, sempre o via vibrando com as coisas que fazia. E eu tenho certeza de que você veio à vida a serviço, não veio à vida a passeio. Veio à vida para prestar serviços às pessoas. A mim, pessoalmente, e ao Estado do Espírito Santo, você prestou um grande serviço na construção que nós dois fizemos, dos alicerces de um novo tempo para o Estado do Espírito Santo. E o que eu vim fazer aqui, além de lhe dizer isso, da lealdade que eu lhe devo, da gratidão que eu lhe dedico, da saudade que fica no meu peito e da minha família, da Maria Helena, dos meus filhos, dos amigos todos nossos, Juninho, que você intensamente com eles conviveu e que ganhou a simpatia, o afeto, o respeito e a estima de todos nós. Dizer a você que esse Espírito Santo, o que você sonhou, ele vai sendo aos poucos construído. O episódio brutal, a violência, a estupidez com que você, e a covardia com que você foi morto, eu quero dizer a você e a todos que me ouvem, esse fato não ficará impune. Nós haveremos de identificar e punir exemplarmente os culpados desse episódio. Deus nos permitisse que pudéssemos fazer isso com todos os crimes do Espírito Santo. Mas nós lhe dizemos, infelizmente, aconteceu com você. Aconteceu com uma pessoa que é um pedaço de mim hoje. É muito forte o que ocorreu comigo. E dizer a você e a todos que estão aqui, que nós vamos buscar, não vingança, porque o nosso objetivo não é esse. Embora quantas vezes no peito nos venha a vontade de vingança, mas não. A nossa determinação, como governador, é de fazer justiça. E nós vamos fazer justiça. Nós vamos identificar... Nós vamos identificar, Juninho, identificar e punir exemplarmente com as penas mais graves que se puder ter, e o judiciário é que cuidará disso. Os culpados, sejam eles quais forem, sejam eles quem forem.
vai junto. Leva a nossa saudade, leva a nossa lágrima, leva o nosso afeto. Você parte aqui mostrando que você é um homem extremamente representativo. A prova disso somos todos nós que estamos aqui, ao seu lado, no momento em que você nos deixa, mas vai deixar para nós aqui conosco o exemplo da sua história de vida, da lealdade aos seus amigos, da paixão com que você se entregava a todos nós. Vai com Deus! Peçanha Júnior, 35 anos, era solteiro, tinha 3 irmãos e morava com os pais. A mãe não saiu de perto do caixão. Ao lado da bandeira do município, a camisa do time. O prefeito tinha sofrido um atentado há 2 meses. A namorada disse que ele sabia que podia ser morto a qualquer momento, mas ontem dispensou o segurança.